Carta a Lisboa. Aqui cheguei trilhando ignotas rotas. Não vos posso falar de marinhagem nem singraduras, porque nossa nau, acossada pela fúria dos ventos no atravessar o Cabo das Tormentas, talvez alçou-se aos páramos do Império. Depois vagueou por entre as 9 esferas por capricho da máquina do mundo e veio dar aquém de Tordesilhas. Não sei, não sou versado em astronomias. Só vejo o céu com seu dossel de fábulas, andrômedas, arpias, hipogrifos e outras quimeras ao redor do sol. No princípio estranhei o idioma, julguei que cá na terra dos Brasis falava-se a língua de Calicut. Fui decifrando aos poucos a plumagem desta rara feição do português que se pratica aqui nestes confins, cheia de estranhas pompas europeias. Hoje domino a língua dos nativos e sou capaz de cometer poemas como se fora nato nesses trópicos. E os tenho cometido em catadupas, por amor das moçoilas cá da terra, muito superiores às cachopas do Oriente, que quando lusas, caem de maduras, conforme vos contei noutras epístolas. Oh, porque fez a humana natureza entre os nascidos tanta diferença. Oh, céus, que raparigas formidáveis hei conhecido cá nos cus do Judas. Entre essas divindades descobri prodígios que ninguém nunca sonhara, nem Salomão no Cântico dos Cânticos. Admito, não são lá muito letradas as minhas deusas. Desconhecem a poesia mesmo nos seus mais rudes rudimentos. Se lhes menciono o nome de Petrarca, suponho mercador de bugigangas. Em suma, quanto à língua, estas princesas desconhecem sentidos figurados, mas são herdeiras dos mais belos feitos já cometidos nas línguas do Lácio, ao menos em Felácio e Cunilíncos. Enfim, encantam-me os costumes das selvagens, mesmo que já não vistam penas de aves, nem exibam vergonhas saradinhas, conforme conta a carta do caminho. Depois que disse adeus à pátria amada, como se fora para o outro mundo, fiz enforcar a quantas esperanças eu dera de comer até esse dia, por falsificadoras de moedas. Eu, Odisseu, andei por Sequimec, desci aos 9 círculos do inferno e a muito mais descera de bom grado, caso houvera províncias metafísicas entre os longes infernos da Lengoa. Hoje, porém, na terra dos Brasis, não tenho pejo de dizer que vivo qual fosse o mandarim de Cananor. De certo, há guerras cá nestas paragens. Às vezes se incendeia o firmamento em arrebós de fogos de artifício por celebrar as altas traficâncias. Mas há contentamento a dar com o pau. Pagodes, como dizem os nativos, nos quais se canta e dança noite e dia, e há pagode todo santo dia. Não sei há quanto tempo hei aportado que aqui já não se medem mais os dias pelas revoluções da lua. Há máquinas de aprisionar o tempo, como clepsidras desprovidas d'água. Se bem que não confio nos saberes do Novo Mundo, pois em seus compêndios diz que o carro de Apolo não gira ao redor da Terra. É a Terra, sim, quem gira ao seu redor, coisa perfeitamente estapafúrdia. Já ouviste semelhante disparate? Creio que talvez haja cá nos trópicos excessivo consumo de substâncias que fazem alterar as órbitas do juízo. Eu mesmo vos confesso que hei provado certa erva muito semelhante ao bételi, que se masca nas cortes do Oriente e faz prodígios no comer e descomer, além de confortar o pensamento. Provei também de um pó esbranquiçado extraído de flores alvacentas, cuja magia infunde tal coragem que, ao aspirá-lo mesmo o mais cobarde, logo se arvora em cavaleiro andante. Tão longe da ditosa pátria minha, mesmo não me fiando nos nativos, hei encontrado grandes evidências de que aqui se misturam muitas eras. Eu mesmo sou aqui o que já fui, e mais o que seria e o que serei entre as sereias do oceano-tempo. Conheço escritos que ainda nem escrevi. Vejo meu nome em versos que jamais cometeria. Ó luminosa flor, ó sol mais claro, não permitas que amor me seja avaro. Acaso escreveria esta tolice? Como se não bastasse, ainda há cronistas, como certo Voltaire, nascido em França, que assim se pavoneia de pintar-me.
Camões, de antiga estirpe portuguesa, nasceu em Espanha nos últimos anos do governo de Fernando e Isabel, e não contente em celebrar-me os feitos perpetrados na pátria da poesia, proclama: acompanhou Velasco Sique da Gama em sua viagem perigosa. Em suma, não se pode nunca crer no que se lê ou vê nestes confins. Conforme podeis ver, gozo de fama entre os nativos cá do Novo Mundo. E dentre os 1000 volumes de um palácio, onde os divos da língua se cultuam, achei um exemplar de meu poema sobre os feitos da gente lusitana. Só não me pergunteis por que capricho, por que meandros transversos do tempo desembarcar em tão longínquas praias, se nem o houver ainda rematado. Só sei que a cada vez que faço emendas nos manuscritos da epopeia minha, esse volume, como por magia, adquire outra feição ante meus olhos, e não resisto à tentação de copiá-lo e assimilá-lo como coisa própria, de modo que não sei se o reescrevo ou se vou sendo por ele reescrito. Direis talvez que sofro de delírios, malady of milady made melody, como diria certo prosador muito afamado cá por estes reinos, cuja sintaxe suponho inspirada nas inspirações e aspirações do Bétele. Eu mesmo, vez por outra, me exercito em revirar meus versos pelo avesso conforme o cânon desse prosador. As armas e barões assinalados, as almas e verões assinalados. Erros meus, má fortuna e amor ardente. Eros meu, mais fortuna e amor aos dentes, etc. Porém, não posso eu próprio apedrejá-lo, porque também hei dedicado ao Bétele as horas mais preciosas do meu dia. E com as velas do espírito enfunadas, sou capaz de esquecer-me nessas horas diante da máquina de fazer sonhos, que já vos mencionei noutras epístolas, graças à qual hei aprendido a arte de espicaçar a atenção dos leitores mediante 1000 astúcias e artifícios. E os tenho introduzido em meu poema, mormente no final de cada canto. No mar, tanto tormento e tanto dano, onde pode acolher-se um fraco humano que não se arme e se indigne o céu sereno contra um bicho da terra tão pequeno. Enfim, tenho colhido muitas flores nestes longes jardins do Novo Mundo. Ao fim de tantas perambulações pelas estâncias infernais do mundo, eis-me instalado em tempos mais amáveis, a caravela a salvo da Procela, na terra das vergonhas saradinhas, como dizia o nosso Pero Vaz, a qual, como vos disse, hei aportado não sei por que estranhas navegações dentro do tormentoso mar do tempo. E como cá me encontro, hei de colher os louros e morenas do meu êxito dentre as deusas daqui destes confins. Donas de tais donaires e ademanes, que as espero com procissão e palio por ofuscar com seu pontificado a memória das damas lisbonenses. E as terei todas hoje à meia-noite diante de mim no Cabaré Caleça, onde direi o canto 1 de meu poema com os olhos no horizonte do ocidente e também nas vergonhas das nativas. O vosso Luís Vaz. Caleça, o Xangri-Lá, a Xanadu, a terra onde não há qualquer Moisés extravagando no deserto dos Sinais. Só sereias, stripteasers, Sherazades e mais a deusa Aurora Boreal, sob seu dossel de luzes de neon, no camarote da rainha de Sabá, na Jerusalém da imaginação. Então, o herói Luís Vaz, pós Eva e Adão, revém ao ribeirão para relutar, como Tristão sua guerra pena-isolada, cumprir sua sina de Pendragão e penetrar no penthouse do Parnaso, o Copacabana Palace da epopeia. Ele que entra sob a luz dos refletores e, como se franqueasse os improváveis portais dos jardins de Nabucodonosor, põe-se pomposamente a recitar. As armas e barões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca de antes navegados, passaram ainda além da Taprobana. Mas antes que iniciasse a narração dos feitos bélicos babéricos dos lusos, eis que a plateia prorrompeu em apupos. Ó grande decepção! Ó turbignara! Ó quem tanto pudesse que fartasse o gosto vil de vossas insolências!
Entre os uivos e zurros da galera, Luiz Vaz se precipita para a porta, não sem antes curvar-se ante sua deusa, em busca de algum sol contrário à treva, dá uma sua gentil que se partira, mas auxímora aurora crepuscula. Luiz Vaz, como outros reinos não lhe restem, resta tão só sultão da solidão. E cai a tempestade tropical sobre a figura espectral do herói, que ao assistir ao formidável enterro de suas mal fundadas esperanças, clama aos céus. Ó sinistras potestades, arcanjos das mais altas hierarquias, se é vosso fito escarmentar-me assim, então exterminai-me, estraçalhai-me, e assim se apaguem todos os vestígios de meus passos no reino deste mundo. Súbito, um raio esplende no horizonte, fende as esferas do firmamento e explode sobre o espectro de Luiz Vaz. Eu sou o falso Luiz Vaz de Camões, reencarnado na nação dos trópicos. Era Luiz Vaz ao sul do fim do mundo, sulcando o mar em sua nave ave, avoando a flor das águas do oceano. E sobre o mar, a máquina do céu, como era dia ainda indecifrada à luz das não-estrelas, exceto o sol e seu pendor para o esplendor. Era Luiz Vaz em sua nave ave, sem armas nem barões assinalados, no oceano ao sul do fim do mundo, a caravela à luz das não-estrelas, avoando a flor da máquina do céu. Agora ouvi o canto das esferas, palavras navegadas nunca dantes, onde antes era só algaravia. Agora havia o sol das não-estrelas, a caravela ao sul da Via Láctea, o sopro de outras praias epopeias soprando a caravela e suas asas por sorte ou sortilégio das palavras. Agora ouvia, com êxtase e terror, o sopro da esperança, esse além-mar dentro do não mais tenebroso mar do tempo. O tempo é onde o mar com suas plumas, é onde um pássaro exposto ao sol, é onde um gesto, uma lembrança, uma palavra, é onde o rastro de todos os sóis se insurge contra a morte. Era Luiz Vaz ao sul do fim do mundo, sulcando o mar em sua nave ave, avoando a flor das águas do oceano. E sobre o mar a máquina do céu, indecifrada à luz das não-estrelas, exceto o sol e seu pendor para o esplendor. Luiz Vaz ao sul do fim do mundo, sulcando o mar em sua nave ave, e sobre o mar a máquina do céu, como era dia ainda indecifrada, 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 ainda indecifrada.